Tem arma no carro? É, tinha um canhão, mas a gente já deixou a namorada dele em casa. Que isso? Engraçadinho. Olha só, vou ter que multar vocês, viu? Dirigindo de Havaianas. É, seu guarda, mas quem tava dirigindo era... Mas qual o problema? Artigo 252, multa mais 4 pontinhos na carteira. Então quer dizer que dirigir de Havaianas é crime? Crime não, é infração. Crime é você namorar a Fernanda Vasconcelos e ir à praia com dois marmanjos. Brincadeira, hein? Havaianas, Havaianas, Havaianas.